gente vai falar de um detalhe da maquiagem que faz toda a diferença. E se você tá achando que tem alguma coisa de estranha no meu rosto, é porque eu estou com rímel só de um lado. E é esse o assunto do vídeo de hoje. O que muda muito é a forma como você vai aplicar e o pentinho da máscara. Pra mim, pelo menos, essa máscara, ela dá um pouco mais de volume. O pentinho dela é um pouquinho mais aberto, ele tem umas pontinhas um pouquinho mais durinhas, um pouquinho mais longas. Então essa é uma máscara que pra mim ela dá um pouquinho mais de comprimento, ela alonga um pouco mais os cílios. Ele é um pentinho bem pequenininho. Essa máscara, ela é ótima pra quem tem cílios curtos, pra orientais. Porque como esse pentinho ele é bem pequenininho, ele é bem delicado, é muito mais fácil de você pegar os cílios e aplicar o produto. Tem gente que gosta de deixar a máscara de cílios secar pra depois vir e aplicar uma outra camada. Eu não gosto porque eu acho que os cílios ficam duros e aí fica mais difícil de você aplicar outra camada do produto. Então eu gosto de aplicar as camadas enquanto elas ainda estão molhadas. Então essa é a primeira coisa que faz a diferença pra você ficar com seus cílios aí mais cheios, você passar mais de uma camada de máscara. O segredo de você aplicar o rímel é você conseguir pegar todos os cílios o máximo possível. Tem gente que gosta de piscar, então encosta e pisca, encosta e pisca, encosta e pisca. Eu não gosto, eu ponho meu queixo pra cima, porque aí eu consigo ver melhor o que eu tô fazendo. E aí eu venho daqui de baixo, do mais que eu consigo pegar ali perto da raiz. E eu vou subindo, meio que fazendo um zigue-zague, assim, ó. Aqui na pontinha, quando é mais difícil, se ele é mais curtinho, eu dou uma levantada aqui, ó, no pincel. E fico, gente, ó, ainda tô passando. Eu já passei acho que umas 10 vezes, talvez, voltei. Se você passou sombra já e você tem um pouco mais de desenvoltura, tenta passar um pouquinho assim, ó, em cima. Porque aí você dá uma limpada na sombra que caiu. Eu gosto de passar o rímel também aqui nos cílios inferiores. O que que eu faço? Passei em cima. Com o que sobrou no pincel, depois que eu terminei de passar em cima, eu venho e passo embaixo. Nos cílios inferiores, eu faço o contrário. Eu abaixo a minha cabeça, porque aí eu também consigo enxergar melhor aqui o que eu tô fazendo. A quantidade de produto e de vezes que você vai passar aqui, depende da intensidade que você gosta, né?